Se você ainda não descobriu o que jogar, talvez esse vídeo consiga te dar um empurrãozinho. Mas daquele jeito amigo, sem te deixar cair de cara no chão. Mas sim de cara no seu celular de um jeito que a única forma de te desgrudar dele vai ser com um guindaste. Tá, isso ficou estranho. Então aqui trago 5 títulos, alguns novos, outros nem tanto, que vão sugar a sua vida social e talvez o seu dinheiro também. Antes de tudo, eu sou o Charles e esse é o canal Charles Jogos, o melhor menor canal do mundo. E para você que tá chegando exatamente por agora, que tal se inscrever? Assim você fica por dentro das novidades em RPGs, MMORPGs e outros jogos, além de me ajudar demais com o canal. Então, sem perder tempo, é hora de decidir qual vai ser o seu novo vício. Começando a lista com um título que já apareceu por aqui em um vídeo inteirinho sobre ele. Warhammer Odyssey honra o nome da série e vai te levar a uma aventura medieval em tempos onde a lei era controlada pela espada cantando no pé do ouvido. Nesse game você vai poder escolher entre 6 classes únicas com habilidades próprias, mas não fique tão animadinho aí não, viu? Infelizmente a customização é fraquíssima, já que as classes estão diretamente ligadas à história do game. A parte boa é que não temos pay to win e nem autoplay, além do jogo ser totalmente grátis para jogar. A parte ruim é que não rolou nenhuma traduçãozinha para português. E para você que está acostumado com game action, em que as coisas são rápidas demais, provavelmente a lentidão do combate aqui vai te dar sono. Mas não faria sentido um anão com uma marreta de 200 quilos ser rápido, É né? verdade. Quer dizer, às vezes não. Esse aqui não é bem um MMORPG, mas eu resolvi trazer ele para a lista porque o game merece aparecer de alguma forma. Em Seven Knights a gente tem várias coisas em comum com Genshin Impact, como o sistema de gacha, que para quem não sabe é a roleta russa da sorte, jogo do bicho ou Mega Sena virtual, na hora de tirar os seus personagens, itens e pets. Um sistema de grupos em que é possível selecionar o seu personagem principal e traçar estratégias, e o fato de ser gratuito. Então o foco fica todo no primeiro sistema citado. As más notícias começam quando você descobre que o jogo é eventualmente tem um pay to win, apesar de que até nisso depende da sorte, já que pode ser que o maluco que torrou R$ 1.000 não tire nada bom, mas você que juntou geminha o dia todo pegue um personagem bacana que vai fazer diferença no PVP. Ai, que maldade, cara! Isso não se faz! O fato de não poder customizar personagens e de atualmente o game só tá em coreano também pode atrapalhar, mas nada que um daqueles maravilhosos apps de tradução ao vivo não resolva, né? Ah, esse aqui provavelmente é o game mais bonito da lista. Rukoi é o tipo de game que primeiro te surpreende e depois ri de você, um deboche daqueles bem dados por não ter botado fé num game tão bom. À primeira vista, o gráfico pixelado e características infantis faz você pensar que esse é só mais um game genérico, principalmente por ser um MMORPG. Mas na hora que você vê o pau torando no PVP sem poder chamar a mamãe, a lágrima vai escorrer até fazendo drift. Sobre qualidades, o jogo tem de sobra, e isso inclui o fato de ser leve e rodar em qualquer calculadora digital, além da simplicidade de comandos, que pra gente lerda como eu, aprende rápido. O ponto negativo fica por conta da limitação de classes, que são só 3, e do jogo ser bem enjoativo em certo ponto, pois o endgame é meio demorado pra upar e ganhar grana. De resto, tá suave e eu recomendo demais. Detalhe, não tem tradução pra português tupiniquim. No Albion Online, você pode ser o que quiser, menos livre das propagandas. Você pode ser o que quiser. Inclusive, eu chuto que ao dar play nesse vídeo vocês tomaram uma propaganda de Albion bem no meio da cara, já que basta citar o nome que o algoritmo realiza o desejo. Seria a Albion Online a nova lenda urbana de 2021? Outra coisa é que eu imagino que esse game dispense apresentações, mas para você que não conhece, pense aí numa mistura bem feita de League of Legends com RuneScape, com 50% da jogabilidade boa de um e outros 50% do sofrimento que o outro causa. E eu não disse qual é qual, hein? Nesse game aqui você vai farmar, farmar mais, e de novo, e um pouco mais, e quando finalmente você se sentir forte, vai cair no quebra-pau com outros players, perder seus itens e a sua dignidade, ser oprimido até querer quitar, ou até pesquisar uma build de lança no YouTube e passar de oprimido para opressor. O game já existia na versão mobile, mas de forma não divulgada. Agora tá na Play Store e na Apple Store, então dá pra jogar de boas com quem também tá no PC. Ou alternar o lugar onde você vai jogar. Só cuidado onde você vai jogar, porque dá demissão por justa causa. Como eu sei disso? Não faço ideia. O game é gratuito também. Por último, mas igualmente divertido, a gente tem ele, o Pokémon das Cavernas. Ué? Tem pay to win? Tem, mas mano, pensa comigo. Você consegue capturar dinossauros como Pokémons e as Pokébolas são feitas de pedra. Uau! Tá lá o bichinho lá dele, no meio do mato, de repente, pá, tomei uma pedrada na cabeça. Luísa Mel da pré-história entra em choque.
As batalhas são engraçadas também e caso seus bichinhos sejam derrotados, você consegue partir pro soco com o Dinomon do coleguinho, que é mais bizarro ainda. Nani? A parte boa é que além de gratuito, o game tem uma tonelada de coisa pra fazer e ainda recebe atualizações regularmente, o que não deixa ele ficar tão enjoativo. A parte ruim é que também não tem tradução, mas as conversas e menus são tão simples que fica fácil entender. Os gráficos também são legais, mas não espere nada realista. Bom pessoal, esses foram 5 títulos que eu fiquei feliz de trazer para vocês. Apesar de terem alguns problemas nítidos em relação ao pay to win ou jogabilidade, todos possuem um fator de diversão bem bacana, além de variarem totalmente o estilo caso você esteja cansado das mesmas coisas de sempre. Vou ficando por aqui, caso vocês tenham alguma indicação de games que poderiam estar nessa lista, fiquem à vontade para deixar aí nos comentários. No mais, eu agradeço por terem assistido até o fim e caso puderem ajudar o canal com like, dislike, compartilhamento, até receita de bolo, vocês me ajudam demais também. Nos vemos na próxima, valeu, falou, é nóis! Eu sou Maori.